O diretor da consultoria da Tagro, Guilherme Nastari, disse em entrevista para a TV UDOP que não existe possibilidade de faltar etanol durante a entressafra da cana-de-açúcar. Para ele, o importante agora é alinhar a interlocução do setor junto ao governo e definir políticas públicas para o retorno de investimentos no biocombustível. A nossa visão nesse momento é que não vai faltar álcool, existe álcool, o problema é definir o modelo para que ele seja consumido. Então, a gente está esperando a confirmação dos 25% de mistura, que a gente acha que vai acontecer sim, mas ainda está nesse processo de amadurecimento. Então, a visão da Datagro é uma visão próspera, a gente acha que a demanda potencial para 2020 é latente, a gente tem demanda para açúcar e álcool, o que a gente precisa encontrar nesse momento é arcabouço institucional para que você volte a ter. Incentiva o investimento em açúcar e álcool aqui no Brasil. A gente pode dizer então que o setor ele consegue atender o mercado de etanol. Sim, acho que sim, o setor está preparado. Existe uma vontade de voltar a suprir em níveis normais. Hoje a participação de ciclo Otto está abaixo de 35% para etanol e já chegou a ser acima de 44%. Então, o anseio não é só produzir açúcar, mas é também produzir álcool. Qual é a prioridade agora para o setor sucroalcooleiro? O etanol precisa ter uma situação de maior competitividade no mercado doméstico para estimular investimento, não só em capacidade de moagem, mas voltar a investir em processo e eficiência. A gente ouviu falar aí do etanol de segunda geração, mas em contrapartida também a gente ouve que o setor está com baixa produtividade. Há quatro safras, tem quebra de produtividade. Não seria, mais importante investir agora em pesquisa, desenvolvimento de outras variedades de cana para ganhar em produtividade? Certamente, variedade de cana é o que deu competitividade para o Brasil versus outros países, como a Índia. A gente precisa de variedades novas para as novas fronteiras, como Goiás, Mato Grosso do Sul e Mato Grosso, para ter níveis parecidos com as regiões tradicionais da primeira e da segunda onda. Etanol de segunda geração é complementar ao de primeira geração, mas eu acho que investimento na primeira geração tem que ser contínuo. Ainda tem muito espaço para ganho de eficiência em, por exemplo, litros de etanol por hectare, ainda aqui no Brasil. Hoje a gente produz, em média, Centro-Sul, 7 mil litros, mas as estimativas que em 10 anos pode atingir de 12 a 13 mil litros em primeira geração. O futuro para o etanol é positivo, então. Existe demanda. O que vai determinar se é positivo é a gente conseguir fazer essa interlocução com o setor público mais clara e voltar a ter o ambiente para investimento em novas usinas aqui no Brasil.